Olá, malta, e sejam muito bem-vindos ao princípio da nossa campanha dos Double F Games no Stainless Steel com uma facção eslava. É verdade, as votações terminaram, vocês escolheram e, como podem ver aí no título, as votações caíram sobre o Grão Ducado de Kiev. E devo dizer que, apesar de tudo, foi uma votação bastante renhida, como eu acho que nunca vi aqui no canal. Habitualmente há sempre uma facção que é discriminada e que fica quase sem votos, ou sem votos nenhuns mesmo, e depois a que vence habitualmente vence com muita grande diferença de votos. Neste caso não foi bem assim. Se vocês não viram o vídeo de estreia da campanha com o Califado Fatimida, que era a facção islâmica que estava em voto, essa estreia aconteceu no último sábado. Eu digo-vos aqui, o total de votos que nós tivemos nas duas votações foi de 116, sendo que, muito engraçado, 58 para cada lado. Portanto, muito, muito obrigado a todos aqueles que votaram tanto nesta como na facção islâmica, mas agora especialmente aos que votaram na facção eslava. E, portanto, porque é que eu digo que os resultados foram bastante renhidos? Porque destes 58, os resultados foram os seguintes. Portanto, começando com o que ficou em último lugar, só havia três facções para votar, neste caso, que era Kiev, Novgorod e a Polónia. E o último lugar não tem, de facto, lugar, porque tanto Novgorod como a Polónia empataram com 18 votos. É verdade, ficaram muito, muito perto. Aqui por acaso a Polónia está em último lugar na minha, no meus, nas minhas anotações, porque foi aquela que demorou mais tempo a chegar aos 18 votos. Novgorod atingiu logo. Aliás, Novgorod parecia ao início ser a facção que ia ganhar a votação, mas eventualmente o Grão-Ducado de Kiev passou à frente com 22 votos. Mas vocês podem ver então que realmente a diferença não é muito grande, é apenas de 4 votos. Eu até estive para, honestamente, fazer uma segunda ronda de votações, para ver se os resultados são um pouco mais diferentes, porque me pareceu que realmente esta campanha pode ser injusta para alguns de vocês, visto que tantos votaram na Polónia e Novgorod. Mas eu penso que, mesmo assim, o feedback que eu tenho tido de algumas pessoas que já sabem, que já ficaram a saber de alguma maneira que eu ia jogar com Kiev, que deram o seu apoio e disseram que vão seguir na mesma. Eu penso que acontecerá o mesmo aqui. Tal como aconteceu de resto com a facção islâmica, muita gente votou nos turcos, ou nos mouros, ou nos corasmios. No entanto, os fatimidas venceram lá e muita gente no primeiro vídeo comentou a dizer: bem, eu votei nesta, votei noutra, mas vou acompanhar a campanha porque também tenho interesse. E portanto, ainda bem que vocês são democraticamente conscientes e aceitam a derrota da vossa facção, que queriam que vencesse. Eu, honestamente, estou contente que Kiev tenha ganho. Eu destes todos, devo confessar que a Polónia era o que menos me interessava, porque eu queria mesmo jogar era com uma facção diferente, diferente no sentido de ter outra religião, porque a Polónia é católica e nós já jogamos com Portugal aqui, como uma facção católica. Estamos a jogar neste momento aqui, não, no Vanilla, mas pronto, a base é a mesma, não é? Do Stainless Steel. E também estamos a jogar neste momento com a República de Génova. Eu sei que, apesar de ser na Hot City e não ser uma campanha principal, pronto, é para mudar de ares também. E portanto, Kiev ou Novgorod pareciam umas opções mais interessantes. E pronto, entre elas, Kiev ganhou e a mim não me faz muita diferença. Mas fico contente com a decisão. Muito obrigado, volto a agradecer a todos aqueles que dispuseram um pouquinho do vosso tempo para votar. E são vocês que continuam a fazer-me muito feliz e a inspirar-me a fazer mais campanhas e continuar sempre com este canal. E entramos agora numa nova etapa de celebração dos 3 anos então da Double F Games, voltando às origens da Europa medieval, Europa, Norte da África e Médio Oriente medievais. Aliás, do Vanilla, numa versão mais expandida que é o Stainless Steel, e desta vez com Kiev. Portanto, começamos precisamente na zona da Ucrânia, e ainda temos um pouco aqui do Cáucaso. Temos que ter 25 regiões,
Que pode não parecer muito, mas tal como ele já tinha dito com os Fatimidas na outra campanha, para quem viu, nós lá temos que nos expandir para 30. E pode também não parecer muito, mas tal como acontece aqui no deserto e no Médio Oriente, no leste da Europa e especialmente na parte para lá dos Urais, portanto, mesmo nas estepes, as regiões são muito espalhadas e, portanto, uma região equivale. Uma cidade equivale a um pedaço de terra muito grande. Vocês estão a ver isto aqui. Este pedaço enorme de terra, que é quase o tamanho da Península Ibérica, se vocês forem por comparação, são só 3 cidades. Enquanto que na Península Ibérica existem para aí que é 10 ou mais. É para vocês verem a enormidade de como uma cidade pode ocupar em termos de território gravitante à volta. Portanto, nós começamos com 4 regiões, como vocês podem ver. Temos aqui mais uma. Temos que ter Mármara, a província de Bárbara, que basicamente é Constantinopla. Portanto, eventualmente vamos ter que estar em guerra com o Império Bizantino. Eu quero guardar isto mesmo para o fim. Eu gostava que esta fosse a última cidade a conquistar. Não só por motivos estratégicos, porque honestamente o Império Bizantino é uma grande potência e nós já vamos ter problemas que cheguem com o Canato Cumano, que é uma das facções que a gente tem que eliminar. Aliás, deixem-vos mostrar aqui, só para vocês verem a enormidade do Canato Cumano. Eles ainda têm mais uma região aqui, na zona da Moldávia, só para vocês verem. Portanto, nós estamos basicamente ensanduichados entre eles. E portanto, eu quero deixar a guerra com Bizâncio o mais tarde possível. Aliás, eu queria ver se conseguia manter boas relações com eles ao início. Mas quero também deixar para o fim, porque eu acho que é uma cidade importantíssima, Constantinopla. E, enfim... segundo a teoria do pan-eslavismo em relações internacionais, para quem não sabe, um dia as nações eslavas irão unir-se todas e ter como sede a cidade onde nasceu a religião que as une, que é a ortodoxia, o cristianismo ortodoxo, que é precisamente Constantinopla, hoje em dia Istambul. Obviamente que esta teoria é uma teoria apenas e existe a bandeira do pan-eslavismo, que é as cores vermelho, branco e azul na horizontal. Aliás, se vocês forem ver, hoje em dia a maior parte dos países eslavos têm sempre essa combinação de cores, desde a República Checa, à Sérvia, à Croácia, à Rússia mesmo, e portanto, à Eslovénia, por aí, portanto, faz todo sentido. Mas nós vamos cumprir essa teoria do pan-eslavismo aqui. Mas, para cumprirmo-la, temos que também unificar os territórios eslavos. Eu não vou querer nada com a Polónia, aliás, eu vou ver se consigo uma aliança com eles, porque, honestamente, não era má ideia. Aliás, eu não sei se ter uma aliança com eles ou com a Lituânia. Se calhar com a Lituânia até é mais ideal, porque eles estão mais perto das minhas regiões, estão aqui. E eu não quero ter guerra com a Lituânia, eu pelo menos quero evitar ao máximo. Mas ter aliança com a Polónia, eu com a Hungria podia dar jeito por causa dos comandos nesta zona da Moldávia. E também para ter uma porta de entrada de aliança com o povo católico, para que o Papa não me chateie tanto assim e que veja-nos com bons olhos. Porque nós somos cristãos, mas somos ortodoxos. E, portanto, não fazemos parte do papado, como é óbvio. Não temos as benesses de estar lá deles. E temos que destruir, como é óbvio, a República de Novgorod, os nossos velhos rivais russos aqui de cima. Sempre houve esta guerra entre Kiev e a Rússia não é de hoje em dia, como vocês devem calcular, apesar de hoje em dia estar a tomar proporções bastante sangrentas, porque estamos a falar de guerra civil dentro da Ucrânia, mas não me posicionando eu em nenhum dos lados na vida real, neste jogo obviamente que eu vou me posicionar do lado de Kiev, mas isto é outra guerra. E portanto é isso, meus amigos. Penso que será uma campanha agradável. Talvez ela demore menos tempo do que a com os Fatimidas. E vai daí, não sei. Porque a dos Fatimidas vamos ter a questão das cruzadas e vamos ter dois inimigos difíceis para derrotar, que é os Fatimidas e os Seljuq, que são reinos bastante grandes. Neste caso, Novgorod eu penso que não será tão difícil assim, se nós tomarmos logo as rédeas da guerra e tomarmos o touro pelos chifres logo de início. Os comandos é que realmente nos darão a maior dor de cabeça. Mas não sei, vamos ver como é que isto corre. De qualquer das maneiras, malta, vamos passar para o mapa de campanha e começá-la. Porque vocês já devem estar ansiosos para isso. E eu também estou, sem dúvida.
E devo-vos dizer, quanto à introdução tutorialística que eu faço sempre que começo um novo mod, obviamente que aqui não farei grande coisa, porque já o fiz no vídeo de sábado. Habitualmente sempre a primeira campanha, o primeiro vídeo da primeira campanha que eu faço em cada mod ou jogo da Total War é onde eu faço a introdução tutorialística. Não vou estar a repetir isso vezes sem contas, sempre que fizer um novo gameplay nesse modo ou jogo. Portanto, no Stainless Steel funciona da mesma maneira e funcionará para futuras campanhas que eu tenha. Só vos quero dizer que todos os links de download estão, como habitual, em qualquer mod que eu traga para o canal, como já fiz no Third Age e no Westeros, por exemplo, estão em baixo na descrição. Isto para esclarecer as dúvidas de quem está sempre a perguntar onde é que está o link enfim, para sair o mod. Portanto, estão na descrição os links. E a única coisa que eu vou dizer aqui, obviamente que quem quiser saber como é que funciona a base do Medieval 2 tem que ir mesmo ao meu primeiro vídeo, aos primeiros 3, 4 vídeos da campanha com Portugal no Vanilla, que já foi há 3 anos e aliás está a servir também de motivo de celebração este ano. Portanto, procurem aí no canal, nas playlists, a playlist chamar-se-á Medieval 2 Total War Portugal, precisamente, e aí eu explico exatamente como funciona a base do jogo. Se vocês são quem, eu estou a dirigir-me agora especificamente a quem é completamente novício no jogo, quem já está habituado ao Medieval 2, que eu penso que é a maior parte do público, já sabe como é que ele funciona, em termos de tudo. Agora, as únicas pequenas diferenças de jogar com uma facção eslava e ortodoxa, especialmente, ora, quais são? Ora bem, nós na base somos muito parecidos com uma facção católica, ou seja, em termos de agentes. Nós temos os espiões, temos os assassinos, temos princesas, temos diplomatas e temos, obviamente, padres também. Obviamente é que os nossos padres não funcionam da mesma maneira. Ou melhor, eles funcionam da mesma maneira do que os padres católicos, os ortodoxos. Como vocês podem ver aqui, o caso do Ostromir, este bispo. Obviamente que não temos cardeais, porque não pertencemos à Igreja Católica, e por isso também não temos Papa. Se nós formos aqui ao nosso menu, vocês veem que o Papa não aparece nos overviews, como é de já, enfim, normal. Enfim, vocês já sabem disso. Penso que é óbvio, porque a Igreja Ortodoxa é precisamente anti papado, e portanto nós não fazemos parte. Isto pode ter vantagens. Eu diria que a maior vantagem de não estarmos a jogar com uma facção católica é que não temos que ter problemas na declaração de guerra contra os nossos vizinhos, algo que os reinos católicos têm sempre que ter em conta, porque podem cair nas más graças do Papa por causa disso e resultar em excomunhão por estarem em guerra com irmãos católicos. Mas temos também a desvantagem, obviamente, de não estarmos protegidos pelo Papa. Portanto, funciona também paradoxalmente ao contrário, e portanto nós acho que não temos nenhuma cidade que possa ser alvo de cruzada, penso eu. Mas, por exemplo, se entrássemos em guerra com a Lituânia e tomássemos Vilnius, que é mais ou menos para esta zona, nestas florestas, Vilnius é um possível alvo de cruzada. Portanto, podíamos ter problemas por aí. E obviamente que as facções católicas estão livres de nos atacar sem grandes problemas, especialmente a Polónia e a Hungria, que são as que mais nos preocupam nesta zona. Mas eu vou tentar ao máximo ter boas relações com eles, porque eu quero mesmo é concentrar-me, obviamente, nos russos e nos comandos. E é isso, malta. De resto, não há muito mais nada a dizer de novo sobre isto. O resto funciona exatamente como uma facção católica. Portanto, o que aprenderam comigo quando joguei com Portugal vale aqui. Obviamente que o tipo de unidades são diferentes, o tipo de cultura é diferente também, o tipo de generais também é um pouco diferente, mas a base mecânica do jogo é a mesma. Ok, mas estamos noutro lado do mapa, noutro lado do mundo, e isso é muito bom, de estar a observar outras paisagens e outro, pode ter outro estilo de gameplay também, como é óbvio. Ora bem, começando então, vamos à nossa árvore de família, que é uma coisa que eu gosto sempre de ver ao início, para criar a nossa pequena história. Temos aqui o nosso Velik Inyaz, basicamente é o nosso grão-duque. Isto é um termo, obviamente, eslavo.
Vladimir, aos seus 47 anos, é um experiente general, certamente. A mulher é grega. Aqui estão as relações com o Império Bizantino, que ainda nos podem, de alguma maneira, permitir respirar um pouco, espero eu. Aliás, eu não sei, se nós estamos com boas relações com o Bizâncio, por acaso. Razoáveis, ok. Eu vou tentar ter uma aliança para já, pelo menos isso. Acho que para já dava jeito. E é isso. Ok. Ele diz que ele é fundador de uma dinastia. É verdade. Dinastia do Grão-Ducado de Kiev. E tem dois filhos. Aliás, quatro. Perdão. Mas dois no ativo. O Niazish Mitzlavl, nosso herdeiro, 24 anos, um promissor general, bom administrador também, tem tudo a correr-lhe bem, é de sangue ucraniano, portanto, sem dúvida um futuro general a ter em conta para o nosso exército. E o seu irmão mais novo, Yaropolk Yaroslavich, eu diria que este deveria ser o nome da nossa dinastia, ainda bastante novo, aos 18 anos. Também já aparenta ser um bom futuro líder militar. Tem talento para o comando. Tem um sentido de justiça, o que é bom. E também é de sangue puramente ucraniano. Depois temos a nossa filha, Eupraxia Yaroslavich, uma negociadora natural e tudo mais, que nós iremos tentar casar com. Talvez. O Império Bizantino, para já, porque eu quero mesmo assegurar que eles não me atacam, e era uma boa maneira de juntar os nossos sangues uma vez mais, já que a mulher do nosso herdeiro é grega. Não, deixa é norueguesa, por acaso. Do nosso grão-duque mesmo. E portanto acho que é isso que vamos fazer aqui. Agora, o que é que nós vamos fazer, na boa verdade, já de início? Ora bem, os nossos velhos rivais, da República Novgorod estão com intenções expansionistas, como sempre, e nós temos que evitar isso. Temos que evitar isso a todo custo. E a melhor maneira de o fazer é tomarmos o touro pelos chifres e levar a guerra até eles. Mas antes de declararmos guerra, nós vamos unificar o resto das regiões da Ucrânia e fazer com que elas todas se juntem à bandeira de Kiev. Porque só com a junção e a unificação de todo o povo ucraniano é que podemos combater o povo russo. E assim o faremos. Temos outros generais também ao nosso serviço. Aqui, Georgi Patrikev, também já algo experiente, bom com cavalaria, o que é interessante porque ele tem aqui alguns Pechenegs, ou Pechenegs, que são unidades de cavalaria de míssil que vão nos dar muito, muito jeito. Eu com o Egito, ou melhor, com o Califado Fatimida, eu quero mesmo chegar ao ponto de usar este tipo de unidades. Infelizmente, não começamos logo com elas. Quer dizer, temos aquela Desert Cavalry, mas aquilo é mais as agaias do que arcos, e isto é sempre melhor. E portanto, os Pechenegs, irão ser uma unidade muito útil, vocês irão ver no período inicial desta campanha. Ter 5 ou 6 unidades destas no exército é o suficiente para destruir um exército inimigo completamente. Ou quase completamente. Especialmente com as unidades, por exemplo, que os cumanos ou os russos têm ao início, que são relativamente básicas. Os cumanos, atenção, têm algumas unidades bastante boas já de início. Os russos de Novgorod, nem tanto, tal como nós. Vocês veem que nós, as unidades Junior Militia, 1 de ataque, 7 de defesa, Archer Militia, por aí, não são mesmo nada grande coisa. E é isso. Ora bem, portanto, nós vamos unificar-nos. E fazer
com que toda a Ucrânia se junta então ao Grão-Ducado de Kiev. O nosso Grão-Duque terminou a sua carreira de, militar, Vladimir, e portanto irá ficar a governar a capital, a descansar depois de uma grande carreira militar, a provar que Kiev devia se tornar independente do resto da Ucrânia. Para agora os seus filhos dominarem o resto da Ucrânia. E portanto serão Yaropolk e Mitzilavl que irão liderar estes ataques. E obviamente aqui no sul também temos algumas regiões rebeldes, como vocês podem ver. Será o experiente Georgi, onde, em quem o nosso Grão-Duque confia sem a menor das dúvidas. Muito bem. Então, o que eu vou fazer é unificar estas tropas, trazer estas unidades em direção a Perislavl. Eu quero unificá-las todas. E fica um exército minimamente decente para início. E vamos procurar qual é a região que tem aqui. Dnipar, parece, pelo nome. Só baixar aqui as taxas e recrutar talvez um Junior Militia, só para não os deixar chateados. O Georgi também vai sair daqui. Recrutar um Peasant e sair então de Tumutakaran. Tarakan Kakandan, raio de nome. Vamos já fazer aqui uma torre de vigia. E vocês vejam como as miniaturas de... Eu estava a dizer isto na campanha com os Fatimidas. Como eles aproveitaram as miniaturas de outros modos e expansões e melhoraram isto relativamente ao Vanilla também. Aliás, vamos ver muito disso no Saint Lacille, daqui para a frente. Vocês podem ver. Esta até acho que não aparece em expansão nenhuma original. Portanto, isto é mesmo original do e novo do Saint Lacille, este tipo de miniatura de general. Portanto, é fantástico. Aqui, este exército obviamente que não é bom para derrotar nada nesta zona. E, portanto, nós não vamos estar a fazer isso. Vamos fazer talvez um Mustering Hall. Só nos vai dar Peasants para já, mas nós temos que começar a desenvolver isto. Porque o Yaropolk não pode ficar aqui para sempre. Ele vai ter que eventualmente receber algumas tropas. Vamos fazer aqui um Logging Camp. Aqui também. E aqui também. Ok. Como vocês sabem, é o edifício que eu faço no Saint Lacille sempre de início, porque vai-me dar construções de madeira mais baratas. E depois há o Stone Mason's Hut também, que vai-nos permitir ter edifícios de pedra mais baratos. Cotimir, eu podia-te mandar para o sul para ver qual é a região rebelde que existe aqui, mas vou-te mandar para o norte, que eu quero ver qual é que existe aqui. Smolenshina, deve ser Smolensk, provavelmente. Aqui com o meu Grão-Duque, eu vou só trazê-lo para aqui e fazer uma torre de vigia. Temos aqui Zitomir. Provavelmente não vamos expandir mais para aqui, pelo menos para já não. A única região rebelde que eu quero nesta, até aqui o limite, é a que estiver aqui. E eventualmente as que estiverem nesta zona. E aqui também. E depois então começamos a marchar contra os russos. Vamos só fazer mais uma Watchtower acolá. Ótimo. E se calhar depois vamos fazer uma aqui, antes de voltarmos para Kiev. E é isso, malta. Tenho também um diplomata, Dobrogost Kalita. E estou a reconhecer este nome da minha campanha na Hot Seat, da TWTubers.pt, com o Génova. Eu já o vi por lá. E nós com ele vamos falar então com a Lituânia, como eu tinha-vos dito, porque interessa-me ter uma aliança com eles, exatamente por eles estarem aqui tão perto. E a nossa princesa, Eupraxia Jaroslavich, enquanto que é nova e enquanto que tem bastantes corações, vamos tentá-la levar para Constantinopla, para se casar com o príncipe bizantino. Se calhar é mais rápido virmos aqui à Crimeia, que eu penso que isto é deles também. É, sim senhora. Okay. E é isso. Primeiro turno terminado, malta, e vamos para o final.
Deixa-me só dizer que quem estiver a perguntar, bem, os Double F Games fazem sempre, ou quase sempre, a maior parte das vezes, sem dúvida, gameplays interativos e criam sempre um jogo para interagir com os fãs. Desta vez irá haver jogo interativo. Eu já expliquei na minha campanha com o Império Fatimida que irá haver, mas será lá. Isto porque nós já começamos o ano letivo e vocês sabem que eu tenho muito para estudar e tenho muitas coisas para fazer durante o ano letivo e não posso estar a concentrar a 200% no YouTube como habitualmente estou nas férias. E portanto, ao contrário do verão, Double F Games, onde eu tento fazer gameplays interativos em todas as campanhas e gameplays, mesmo sem ser às vezes Total War. Aqui, obviamente, que eu tenho menos tempo e este ano, especialmente, vou ter estágio e vou tirar a carta também, para além dos estudos, e portanto, e é o meu último ano de licenciatura. Portanto, como vocês podem ver, tenho a agenda bastante cheia e não me consigo estar a concentrar em duas coisas ao mesmo tempo, em termos de decisões vossas diretas, e portanto, torna-se complicado. Mas não se preocupem, está a decorrer um jogo das cortes bastante interativo e bastante dinâmico com vocês, onde vocês tomam decisões muito importantes para a campanha, em que vocês controlam basicamente os agentes todos, na campanha com os Fatimidas. Portanto, esta será mais livre para mim, mas obviamente que vocês estão livres de dar as vossas sugestões, todas e mais algumas, e darem as vossas opiniões pessoais e conselhos, se já jogaram com Kiev. Se não jogaram, também não interessa. Os vossos conselhos são sempre bem-vindos, e obviamente que eu terei sempre eles em conta. Ok. Vamos prosseguir então. Nova missão: tomar a cidade rebelde de Azak. Receberemos 2.000 florins. Ora, ora! Ora, nem mais conselho nobre. Sempre a adivinhar. Desde há 3 anos que a gente joga aqui no canal. E desde há 3 anos com a campanha portuguesa no Medieval 2, que vocês adivinham quase sempre, conselho nobres, para onde é que eu vou? Sim, senhora. Aeropol Keroslavich. A ganhar. Olha, tornou-se no Duque de Briansk, sim, senhora. Por estar lá parado, não é? E o Velik Nias Vladimir ganhou o selo privado. Outra coisa que eu não vos disse, que existe no Stainless Steel. Isto já havia no Westeros, portanto, quem viu essas campanhas lá já viu. Os generais ganham títulos quando conquistam cidades e ficam nelas durante um turno. Isto é muito interessante porque dá-lhes certos bónus, característicos para cada cidade. E é interessante também para o jogo e para toda a. Como dizer? Toda a. A história que nós criamos aqui nos Double F Games, e portanto é muito interessante. E Aeropol que torna-se então no Duque de Briansk. Provavelmente os outros não se tornam porque não conquistaram nada, mas por exemplo, o Gniazis, quando conquistar esta região, tornar-se-á provavelmente o Duque da mesma, ou Conde, depende. Ok, vamos juntar. Já é um meio exército, nada mal. E eu calculo que esta cidade rebelde seja aqui, porque estou a ver a estrada a vir por aqui. Eupráxia. Podes espiar um pouco por nós? Cá está. Olesha. As unidades de arqueiros bastante más, tal como as nossas. Slavic Javelin Man. Não são assim tão maus. E Pechenegs. Há que ter cuidado. Mas nós temos também um Pecheneg. Podemos matar os Pechenegs deles com os nossos arqueiros. E a nossa Junior Militia pode tratar dos Javelin Man deles. Ok. Portanto, no próximo turno já podemos montar cerco. Pode ser que hoje já tenhamos essa batalha, malta. Georgi Patrikiev. Ora, eles não ficaram contentes aqui. Não ficaram contentes. Qual é o problema? Religião. Vamos construir uma capela. Depois de fazer logo em campo, ok. Mas vamos prosseguir em direção a Azak, então. O que é que Azak tem? Ora! Isto já são unidades cumanas. Kazogi e milícia cumana desmontada já. Sim, senhora, já tem aqui algumas unidades interessantes.
Eu penso que é uma facção muito interessante os comanos. Simplesmente porque são tão novos e nunca apareceram no outro jogo da Total War. E portanto, poderá ser uma experiência interessante jogar com eles. Vou fazer aqui uma torre de vigia. E se calhar outra aqui. Só mesmo para termos um olhar nas fronteiras do nosso território. E se calhar vou começar a recrutar tropas para ele a partir de Kiev, talvez. Chu da milícia. Um de ataque, 10 de míssil, 10 de defesa. Já tem, parece que tem uma placa de peito. Ok, vamos fazer um Chu da milícia e um Junior Militia. Para já. Depois mandamos para cima. Marcadores só posso recrutar mesmo em Kiev, não é? Gostava de ter já um para poder mandar, talvez para o norte da África, que é sempre um bom sítio de para ganhar dinheiro, como é óbvio. Ok, Dabargos Skalita. Continuamos a marchar em direção à Lituânia. Isto também é rebelde. Ah, a Lituânia já começa aqui, ok. Deixa-me só ver se movi mesmo meus agentes todos. Às vezes pode-me falhar algum. Pois não movi o meu bispo. Aqui é tudo ortodoxo, basicamente. Portanto, acho que não há problemas. Aqui é menos ortodoxo. 56. Será o que é pagão? Também tem um pouco de pagão por causa da influência cumana já. Eu se calhar vou começar a mandar para as zonas cumanas aqui, talvez. Ou então trago para aqui, porque esta é a zona que realmente precisa mais de conversão. Ok, estes primeiros turnos são bastante curtos, como vocês devem calcular, como sempre. E já temos ali um olhinho em Smolensk. Que faz naturalmente parte da Ucrânia medieval. Eita, chegou o inverno. Os edifícios já construídos. E aeroporto. Vamos construir mais um Watchtower. Por que não? Ok. E depois poderás voltar então para Briansk. Eu volto a dizer também, para quem não viu a campanha com os Fatimidas, relativamente aos scripts do Stainless Steel, eu estou a jogar com apenas as torres permanentes e fortes permanentes, nada mais. Não estou a jogar nem com Não estou a jogar com nenhum do Big Rims Reality, que são aqueles scripts que dão o sistema de mantimentos e tudo mais. A razão é a mesma que eu expliquei com os Fatimidas. Simplesmente acho que é uma coisa demasiado agressiva e que torna o ritmo de jogo demasiado lento para gameplay. Num gameplay pessoal que uma pessoa esteja a jogar. Acho que até torna a coisa interessante e bastante realista, mas tirando isso, eu acho honestamente que aqui torna a coisa muito lenta, porque o sistema de mantimentos obriga-nos a ter cuidado sempre a toda a hora, quais são os mantimentos que os nossos exércitos têm. Se não tiver a 100%, corremos o risco deles se rebelarem, temos que parar numa cidade, voltar a restabelecer os mantimentos até a 100% para eles poderem voltar a andar. E portanto, apesar de eu gostar de fazer isto,
para que a história do jogo tenha alguma algum interesse e algum ritmo próprio, e gosto da gestão e tudo mais, e de criar a história e por aí fora, acho que o jogo precisa de alguma fluência, e honestamente o jogo não flui tão bem com esse sistema de mantimentos, e é essa a razão pela qual, principal pela qual eu não ativei para estas campanhas. Estamos a jogar também no Early Campaign. Vocês sabem que existe o Early e o Late Campaign. No Late Campaign basicamente começa no ano 1200, este começa no ano 1100, e já existe a Ordem Teutónica e os Mongóis. Aqui nós começamos de origens. Guardaremos esse Late Campaign para outras campanhas no futuro, Stainless Steel. E estamos a jogar com a Inteligência Artificial Selvagem, portanto, a mais equilibrada de todas, e que é também bastante desafiadora. E portanto, são esses os scripts que eu estou a usar no Stainless Steel. Ok, voltando ao gameplay. Nosso espião Cotimir, vamos só ver se conseguimos ver aqui mais perto o que é que eles têm. Junior Militia, Petition Eggs, Archer Militia, ok. Eu tenho algum Petition Egg aqui? Tenho. E estes arqueiros não são tão maus, pois não? Levy Archers. Quase. Zbizlava Novgorodsky. Ah. Princesa Novgorod? Nós não queremos nada com vocês. Olha, entretanto, os lituanos já tomaram Minsk. Ok. Aliança. Trocas. Informação de mapa. E vamos ver se conseguimos lhes tirar 1000 florins. Príncipe Algimantas, o que é que me dizes? Eu ainda estou um pouco traumatizado com os lituanos da nossa campanha com a Ordem Teutónica, que não acabou assim há tanto tempo, acabou para aí que há 3 semanas, no Kingdoms, precisamente, e os lituanos foram um inimigo duro de roer, mas nós estamos a jogar com outro povo e noutra campanha, portanto vamos tentar que isso não nos afete muito. O que é que vocês nos dizem, Lituânia? Eles não querem aliança já, pelos vistos. Mas trocas parecem querer. Vamos tentar pedir-lhes 1000 informação de mapa, já agora. Eles ainda acham generoso. Ok, vamos ver se conseguimos pedir ainda mais então. Quanto mais dinheiro, melhor. E parece que eles vão aceitar. Ah, ok. Aliança, podemos tentar outra vez? Ok, para já não. Para já não, mas podemos esperar uns torninhos do Obragost. Mas foi um bom primeiro negócio. E acho que já ganhaste mais um diplomazinho, acho que só tinhas 3. Ok. Será que ele vai se tornar tão bom como o Pollen Goldur da nossa campanha com os elfos? Perdão, repito, da nossa interminável campanha com os elfos. Assim é que é. Vamos ver, pode ser que um dia ele chegue aos 10 diplomas. Ok, Dobrogosto, muito obrigado, mas vais ter que esperar aí um pouquinho. Nossa princesa. Ah, não chegamos ainda aqui. A Crimeia. Nosso tromeiro prossegue. As you wish. Aqui já estamos a montar o material de cerco. E Brianse, que ainda não pode construir mais nada acima do Mustering Hall, o que é pena. Já recrutamos aqui um mercador e mais um Archer Militia para irem para norte. Vamos fazer o Stonemason's Hut. Perislav. Acho que o Land Clearance para aumentar a população. E aqui vamos fazer Garrison Quarters, não? Não, nós precisamos de uma igreja, não é? De uma capela. Para aumentar a ordem pública, ok. Passar de turno. Pode ser que a gente já tenha hoje a batalha de Olesha, ali embaixo, com o nosso herdeiro. Primeiro
dos ducados ucranianos independentes irá cair sobre a nossa bandeira. Era pouco, podes voltar. Proudly. Já temos aqui o nosso mercador, Vishemir Kolichev. Vamos de facto mandá-lo. Eu podia mandá-lo para Constantinopla, que é sempre um sítio típico. Mas como nós ficamos tão perto de Constantinopla, penso que não nos vai dar tanta vantagem assim. Portanto, eu vou mandá-lo para o sítio mais longínquo possível, que é precisamente aqui Marrocos, que eu sei que tem sempre zonas com ouro, escravos, peles e por aí, e isso dá sempre dinheiro. Nós voltamos para Kiev. Até para aumentar as taxas, se possível. E levar estas tropinhas para norte. Para nordeste, Briansk. Aqui é possível aumentar as taxas um pouco. Ah, sem já fica amarelo, não é? Então é melhor não. Eu podia recrutar aqui uns Petchenegs e mandar para norte. Mas eu acho que eles se tornam rebeldes. Demasiado tempo sem general. É um caminho muito longo. Esta é uma das maiores desvantagens de jogar com uma facção nesta zona do mapa. Sem dúvida. Ok, eu ainda tenho dinheiro. De facto, mas não tenho onde o gastar. Briansk, posso torná-lo numa vila, mas não é isso que eu quero. Eu não tenho mesmo onde gastar dinheiro. Ok, não tem mal. Será que conseguimos tomar Alesha? 4 para 5, a sério? Sim, tão desvantajoso? Com o exército que a gente tem, grande. 1200 homens contra 500. Será por causa da experiência que as unidades deles têm? Bem, malta, parece que não vamos ter batalha hoje ainda. Estamos com 40 minutos. E parece que vamos ter que os esfomear de tal forma que eles vão ter que se encontrar connosco no campo de batalha. Temos 3 turnos para esperar. Ok. Passamos turno então. Oh, caramba. Esqueci-me de mover a minha princesa. Para Cafá. Oh, Novgorod. Venha o que vier, nós não queremos nada com vocês. Não, nós estamos de relações cortadas. Eu sei que vocês querem ser amiguinhos, porque provavelmente estão com medo dos comandos também, mas nós sabemos o que vocês querem. Nós sabemos que vocês a longo prazo querem se expandir para as nossas regiões. E nós, que um dia já fomos subjugados pela Ucrânia unificada, nós, Kiev, o povo orgulhoso, não iremos cair novamente sobre o nosso joelho. Reino de Leão em aliança com Portugal. Ok, eu penso que esta mesma coisa aconteceu na minha campanha com os Fatimidas já. Acho que é uma coisa típica. Capitão Andrei. Antes que te tornes rebelde, junta-te aqui ao Aeropol, se faz favor. E vamos para Briansk. Cortar aqui mais um Junior Militia. É o que podemos para já. E aqui mais 2 destes. Vão sendo exércitos básicos. Mas de início penso que é aquilo que podemos. Dobrogost, vamos ver se a Lituânia já está mais inclinada agora a uma aliança. Ok, ainda não. Ainda não. Então vamos falar com a Hungria. E ver o que é que eles têm a dizer. Deixa-me só ver qual é o balanço de forças aqui. Pode ser que a gente consiga ter esta batalha. 3 para 5, a sério? Ah, mas estas tropas são de maior qualidade, realmente. Especialmente este Kuman Militia. Ok, nós continuamos a reduzir as vossas forças, não tem mal. Daqui a 2 turnos podem nos atacar. Que a gente receber-vos-á. E vamos falar com Byzantium. Mary Princess to Faction Heir. Sim, senhora. Aliança. Trocas.
Vamos casar então a Eupráxia e a Aroslavich com o herdeiro bizantino. Pedir informação do mapa e eles dizem balanceado. Vamos ver o que é que eles acham. Parece que vão aceitar. Ótimo. Ótimo. Para já, é uma coisa que nos vai dar muito jeito. Cá está a aliança entre o Grão-Ducado de Kiev e o Império Bizantino. Casamento entre o Praxia Komnenos e o Symbasilos Ioannis. Estes vídeos nós já os vimos no, na campanha original com Portugal, portanto não vou estar a mostrá-los outra vez. E as relações com o Império Bizantino tornam-se perfeitas. E cá está. Império Bizantino que se expande nos Balcãs, na Anatólia Ocidental, no Chipre, nas Ilhas Gregas e na Crimeia. Podem ser um importante aliado caso os turcos comecem a entrar pelo Cáucaso adentro. Sim, senhora. Ok. Timutakran. Vamos fazer uns garrison quarters aqui, acho que é importante para começar a desenvolver as unidades. Já podemos ter Spear Militia, já as nossas lanças básicas, pelo menos. Podem ir alimentar o exército do Gheorghe, eventualmente. Oh, aqui é. A ordem pública está a descer. Ainda tínhamos algum dinheiro para gastar, mas. Mishamir. Ready to trade. Ready to trade. Ok. Ostromir. Nós continuamos para Oriente. E mais um turno. Provavelmente hoje, malta, vamos ficar no cliffhanger, digamos assim, expressão inglesa, de uma das batalhas, ou a do Gheorghe ou a do Mstislavo, porque já vamos quase com 50 minutos e obviamente que eu não vou estar a lutar nenhuma das duas batalhas agora. Oh! Uma noiva para o Yaropolk, nosso filho mais novo. Agrafena Pereyaslavski. Claro que sim, claro que sim. Claro que eu vou aceitar. Isto é muito importante para o futuro da nossa família. Agrafena, seja bem-vinda à família. Já agora, Symbasilios Ioannis. O príncipe bizantino. Excelente general. Nós casamos a nossa filha com uma grande personalidade. Sim, senhora. Fico contente de saber isso. Reino de Aragão com Portugal, ok. Todos os reinos ibéricos a criarem alianças entre si. Muito bem, muito bonito. Vamos ter as duas batalhas, parece-me. Seguidas, no próximo episódio. Um turno aqui. Um turno aqui. É, sim, senhora. Eles que saiam das suas cidades e venham ter connosco. Que nós estaremos cá para os receber. Eu, se calhar, vou recrutar aqui um archer-milícia e um padre também. Para mandar para o Oriente já. Mais um. Aqui o Ostromir pode continuar. Vamos levar um Junior Militia para Briansk. Próximo turno eles já chegam lá, parece-me. Ok, este exército começa a aumentar aos pouquinhos. Aqui ainda vai demorar uns turninhos a podermos desenvolver o castelo para ter novos edifícios. 998. 2000. Não é assim tanto. Se está a subir 2,5%, não é uma taxa má de crescimento, honestamente. Kiev. Fazendo land clearance aqui para aumentar a população. Nós aqui podemos fazer um grain exchange para aumentar a economia. Nós continuamos. Não, continuamos, não estamos muito contentes ainda. Motivos religiosos, parece ainda. Penso que já não posso fazer nada relativamente a isso. Portanto, ou faço um bordel ou forcas públicas.
dá menos 5% de. Ah, não. Tira conversão religiosa. Não pode ser. Temos que fazer um bordel. Isso será de seguida. Não temos mais dinheiro para gastar, de facto. Orders, my lord. Yes, lord. E é isso, malta. Vishemir, continuas em direção à Ibéria, nós em direção à Hungria. Olha, Polónia tem aqui uma região. Aris. Aqui podemos falar com os polacos, mas eu não vou querer aliança com eles, porque eu quero mesmo com a Lituânia. Eu sei que eles vão estar eventualmente em guerra uns com os outros, e depois vou ter que escolher lados. Eu acho que realmente o melhor lado e mais inteligente a tomar neste momento é do lado da Lituânia, exatamente porque fazemos fronteira com eles. E é isso, malta. Vamos passar de turno e vamos terminar o episódio, obviamente, com o ataque dos rebeldes ucranianos em Azak e em Olesha. Não sei em qual dos dois sítios é que vão atacar primeiro. Dar aqui um golinho na minha Coca-Cola, como não podia deixar de ser. E primeiro em Olesha, ok. Mas vamos ter estas duas batalhas para o próximo episódio, malta. Para compensar, neste primeiro não temos time nenhuma. Vai ser bastante interessante. Mas vejam como nós já reduzimos bastante as tropas deles. O suficiente para agora estar equilibrado de um para um. Isto será relativamente fácil. Eles vão sair das portas da cidade, o que significa que eu vou poder usar os meus arqueiros para disparar contra a cavalaria deles, a minha cavalaria para disparar contra os arqueiros deles e os Slavic Javelinmen, e a minha General Militia pode depois carregar em cima deles, e o meu Niazis também, que também é uma unidade de cavalaria, certamente. É isso, malta, espero que tenham gostado deste primeiro episódio. Eu gostei, foi uma boa introdução a esta campanha e promete ser bastante interessante, e diferente do habitual. Mas, por um lado, também um regresso à Idade Média pura e dura, que é também isso que se pretende neste primeiro semestre, primeiro semestre precisamente do ano 2015-2016, do ano letivo 2015-2016, temporada 15-16 aqui no canal da Double F Games, para celebrar os 3 anos deste canal, que é feito por mim, por vocês e por todos nós em conjunto, malta. Muito obrigado a todos os que votaram nesta facção, e a todos aqueles que não votaram na facção também e que participaram na mesma, a todos aqueles que acompanharam este primeiro vídeo e a todos aqueles que acompanham diariamente o canal dos WF Games. Juntem-se a mim no próximo episódio, onde os nossos generais de Kiev irão prosseguir com a unificação da Ucrânia sob o nosso estandarte. E é isso, malta. Não se esqueçam de ver também no canal, às segundas-feiras, a campanha no modo 1143 com o Reino de Portugal. Aos sábados, aqui também no Stainless Hill, com o Califado de Fatimida. E às quintas-feiras, o Thirty Days of the War Moss com os Elfos Silvestres. Irem ainda ao Facebook oficial do TWTubers PT. E é isso, malta. Fiquem bem. Beijos, abraços e muitos palhaços. Até para a semana.